O Felipe Melo enlouqueceu? Essa foi a reação de muita gente depois de um corte polêmico do podcast Podpah. Ué, tu jogou mais que o Casemiro? Bola no pé de jogar, eu joguei mais. A declaração viralizou nas redes, dividindo opiniões. De um lado, torcedores defendendo o volante campeão da Libertadores. Do outro, fãs de Casemiro lembrando dos 5 títulos de Champions League com o Real Madrid. Mas será que a comparação é justa? Felipe Melo teve uma carreira sólida, jogando em grandes clubes e conquistando títulos importantes. Mas Casemiro, além das Champions, foi peça-chave na seleção brasileira e dominou o meio-campo do maior clube do mundo por anos. A fala de Felipe pode parecer exagerada, mas revela algo comum no futebol: a confiança de quem viveu intensamente o jogo. Será que é só marketing? Ou ele realmente acredita nisso? Agora a bola tá contigo. No auge, quem jogou mais bola? Felipe Melo ou Casemiro? Comenta aí, mas sem clubismo. Ou melhor, com todo o clubismo possível. Vamos ver quem leva essa disputa nos comentários.